Mas eu já apadrinhei diversos outros cachorros e gatos. Caralho, tem modo bem com essa cara de brabo. Show, né? Faz aí da Cunha, aqui assim, ó. Minha filha que faz. Faz assim, assim, assim. Beijo aqui. Beijo aqui. Aqui, ó. Assim, ó. Sim. Não é arma, não, cara. Aqui, assim, ó. Maloqueira. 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 Isso aí, pô. Ah, é? Você é maloqueira? Maloqueira, pô. Você é louco. Entendi. Vou te fazer ser jovem de novo. Tô precisando, que eu tô meio quadradão, hein?